Boas Splitters, sejam bem-vindos a mais um vlog. Desta vez quero falar-vos sobre a PlayStation 5, que acabou de anunciar os preços das consolas. Portanto, neste momento estamos a entrar na próxima geração, faltam 2 meses, mais ou menos, e basicamente já temos as cartas todas na mesa, ou quase todas na mesa. Aquilo que faltava saber era então o preço das consolas da Sony, a PlayStation 5 normal e a PlayStation 5 digital, e já sabíamos o preço das consolas da Microsoft, Xbox Series S e Series X. Enfim, vão sair com uma diferença de uma semana de lançamento, considerando que a PlayStation vai lançar primeiro nos territórios americanos, alguns territórios antes do resto do mundo, em cerca de uma semana, exatamente para se encostar à Microsoft, que vai sair no dia 10. Portanto, faz sentido que países como os Estados Unidos, por exemplo, em que o dia da Ação de Graças é no final do mês de novembro, precisam de 2-3 semanas, obviamente, das pessoas para comprarem as prendas, e a Sony não quis dar uma abébia, digamos assim, à Microsoft para ter uma semana a mais para vender consolas na época natalícia dos americanos. Enfim, não consegue ter provavelmente stock para todo o mundo, tem garantido então alguns mercados, o mais importante obviamente o americano, e essa é a razão, a meu ver, desta discrepância de não havendo consolas para aquele dia, para aquela data, para se colar à Microsoft e à Xbox. Tiveram então que arranjar este esquema de lançar primeiro nestes territórios mais importantes e depois então, uma semana depois, sai para o resto do mundo. A meu ver, não é dramático, há muita gente que anda para aí já a chorar que os americanos vão jogar primeiro. Não faz mal. Já houve alturas em que a consola saía com muitos meses de diferença entre o Japão, a América e depois a Europa. Muitas vezes éramos rematados para o último lugar. Provavelmente já não, muita gente já não se lembra das primeiras PlayStations que eram assim. Bom, mas o que eu queria falar neste blog, e vou tentar não me esticar muito, não é para informar, obviamente, nesta altura de campeonato todos nós sabemos o preço das consolas, mas queria-me focar sim num detalhe muito interessante que me parece tem passado um bocadinho ao lado, não passou ao lado, que é muito importante, mas pronto, queria salientar ainda mais que é o preço das consolas, que é o preço dos jogos. A PlayStation, ou a Sony, lançou um comunicado hoje a referir alguns dos seus jogos de lançamento. Aliás, no evento que assistimos, na revelação dos últimos jogos que vão sair, alguns deles com a consola, foram revelados alguns títulos, e a Sony reforçou esses lançamentos com o preço dos jogos. E é isso que já se andava a falar de um aumento de $10/€ para os jogos. Íamos passar a ter jogos americanos $70, nós €80, confirmado pela Sony, $79.99 alguns dos seus jogos. Inclusivamente há dois jogos que vão sair a esse preço, que é o remake do Demon's Souls, cá está, um jogo tão antigo como o Demon's Souls remake a ser o jogo mais caro desta geração, ou pelo menos desta primeira vaga de jogos desta geração, e o outro jogo, que é o Destruction All Stars de Lucid Games. E tendo em conta que o Marvel's Spider-Man, o Miles Morales, vai sair duas versões, uma versão standard que custará $59.99, portanto o preço mais ou menos habitual de um jogo de PlayStation 4, ou melhor, mais barato até, um jogo do PlayStation 4 custa €70, este vai custar 60, vamos arredondar isto. Há uma versão de colecionador que custa também os tais €80. Portanto, estamos aqui a falar de oficialmente a Sony admite que os seus jogos exclusivos first party custarão entre os $49.99 e os como é que é? Entre os 60 e os €80, que é para não termos esta cena dos 99, só serve para a gente se atrapalhar. Mas pronto, esta é a margem. Portanto, jogos AAA, grandes novidades, serão o preço mais caro, €80, e depois há duas fases de jogos, ou dois price tags, digamos assim, inferiores. Já sabíamos que, ou já se falava que a Microsoft também poderia praticar estes preços. A Microsoft ainda não disse nada em relação aos preços, aqui é tudo especulação, porque a Microsoft não está muito preocupada com os seus first party, pelo menos os seus first party, porque eles têm metido, obviamente, a sua estratégia no Game Pass. E o Game Pass, sabemos que todos os jogos first party da Microsoft vão sair no serviço. Portanto, não interessa se o jogo custa 70 ou €80,
Nós podemos jogá-lo, se não tivermos dinheiro, num serviço que custa cerca de 10 euros por mês. Portanto, é um grande negócio. E é isto que me está a fazer aqui. Me está, há muito tempo que eu ouço falar na tendência que o mercado tem em ir para o digital. Reparem, temos as duas consolas no mercado com versões digitais. Temos a Series S, versão digital, e temos a PlayStation digital, que tem uma diferença de 100€, e eu penso que no caso da PlayStation a diferença é mesmo a ausência da Drive. Não é que a Drive custe 100€, mas pronto, a diferença é essa. Parece-me a mim que as duas consolas sejam muito parecidas em termos de hardware. O mesmo não acontece com as consolas da Xbox, não quero estar aqui a falar sobre isso agora, mas temos aqui boas alternativas para jogar jogos digitais. No caso da Microsoft, temos o Game Pass, e isto vem dar conta daquilo que eu ando a dizer, que é a tendência dos serviços, a tendência dos jogos serem distribuídos digitalmente. Ainda hoje estava a falar aqui com amigos em que finalmente começaram a meter na cabeça que se calhar a melhor opção para a próxima geração será comprar uma consola digital. Poupa-se uns trocos, provavelmente na PlayStation o dinheiro que poupam 100€ dá para comprar um jogo 80€, ou se comprarem daqueles mais baratos quase 2 jogos, enfim, todo o dinheiro é pouco. Ou então podem comprar os acessórios, que também saíram o preço. Um comando adicional custa cerca de 80€, e outros acessórios como a câmara, como os carregadores externos para os comandos. Há aqui esta polémica do preço dos jogos ser aumentado, e há aqui uma escandaleira que as editoras já levam muito caro nos jogos. Temos que entender que há 15 anos que não há uma subida destas de preço, ou seja, um price tag de 10€ a mais para esta geração standard. Depois, obviamente, os estúdios, mediante a qualidade dos seus jogos, mediante a sua estratégia, podem baixar, obviamente, esses valores. O certo é que 80€, um jogo já custa 70€, e mais uma vez a Europa, ou neste caso Portugal, a ser prejudicado, porque 70 dólares serão 60 e piques euros. Na conversão direta já nem sequer temos os 70 euros, porque sim, o price tag nos americanos é 70 dólares, e nós levamos sempre com uma taxa de inflação que eu nunca compreendi. 70 dólares num jogo americano, o mesmo jogo na Europa, em Portugal, custa 80 euros. Portanto, é sempre uma conversão, neste caso para cima, inflamada com 10€. Aconteceu na geração anterior, um jogo mais caro era 60€, 60 dólares, e em Portugal e na Europa custam 70€. Pronto, enfim, nunca se percebeu essa. Essa é logo para começar. Mas, no entanto, lembrem-se que há 15 anos, ou lembrem-se que, para quem não sabe, há 15 anos que não há uma subida destas, e obviamente que os fabricantes têm-se apoiado um bocadinho. Há 15 anos o Call of Duty 2 foi um dos primeiros jogos, lá está, o Call of Duty estava na berra, o 1 foi um grande sucesso, a Activision percebeu logo que o 2 e quis, obviamente, ali na entrada da nova geração, que foi a Xbox 360, em 2015, lá está, há 15 anos, aumentou então o preço do jogo a entrar logo nessa geração. Mas a partir daí ficou-se por aí esse preço. Xbox One e PlayStation 4 mantiveram esses preços basicamente dos jogos, e agora na nova geração vamos então aumentar, vamos não, eles vão aumentar os preços. Nós sabemos que os videojogos são um hobby caro, é um hobby. Comprar um videojogo, obviamente, que é um esforço monetário muito grande para qualquer pessoa, sobretudo, obviamente, em Portugal. Ter 80€ de um ordenado, ou pedir aos pais 80€ para comprar um jogo por mês, acho que é bastante, obviamente. 70€ também é bastante. Portanto, os jogos são caros. Só que nunca houve tantas formas como atualmente de aceder aos jogos. Lá está, mais uma vez vou vender o Game Pass da Xbox, que mais uma vez ganha razão com estes preços, e se os preços se mantiverem também na Xbox, mais uma razão para dar razão a Phil Spencer na estratégia dele de distribuir os jogos através de serviços. E é isso, malta, que faz falta. A PlayStation, a Sony deveria pensar bem. Estávamos com alguma esperança que o evento se fizesse ali um anúncio de uma fusão, ou valia um boost no Plus de vários jogos da PlayStation 4. Eu pensei que houvesse ali uma tentativa de finalmente meter o Plus e o PlayStation Now, que é o serviço de cloud gaming da Sony, tal como a Microsoft fez, fundir os dois serviços e realmente dar mais valor à solução da Sony. Não aconteceu isso, mas a Sony precisa de arranjar no futuro, e isto é o que vamos ver agora nesta nova geração, como é que vai ser a estratégia da Sony e da Microsoft, que já sabemos como é que é, se o Game Pass ganha mais força ou não, se as pessoas estão realmente com vontade de consumir os jogos
as a service e não adquiri-los. Portanto, porque 80€ adquirir um jogo para acabarmos passado algumas horas, e aí temos que ter em conta a qualidade, a longevidade do jogo, se calhar nós, críticos, também temos que começar a olhar bem. Epá, nós recebemos os jogos, podíamos falar aqui de barriga cheia, estaria aqui a falar de barriga cheia, mas eu tento-me sempre colocar na pele de quem compra os jogos, até porque eu de vez em quando também compro alguns jogos que não recebo e que quero tê-los. E isso faz com que as pessoas pensem, epá, eu vou pagar 80€ e daqui a uns dias acabei o jogo. E isto, cada vez mais andamos sempre no rush para acabar os jogos, para arranjar outros. Lá está, porque existem vários acessos a jogos, existem jogos free-to-play com uma grande qualidade, existem jogos as a service que as editoras estão cada vez mais a apostar, porque percebem que as pessoas querem passar mais tempo com os jogos. Já vimos agora o Vingadores, que houve uma tentativa que eu acho bem, não é que tenha sido perfeita, mas há cada vez mais jogos a ser alimentados com conteúdos, com os season passes, com todas aquelas conteúdos que vão sendo adicionados. Tem que ter qualidade, obviamente, há mercado para isso tudo, se tiverem qualidade. Em relação ainda a estes jogos, eu, a mim parece-me bem o aumento, obviamente há inflação, há custos, há, obviamente, estamos a falar com consolas, uma tecnologia brutal neste momento, os jogos, pelo que temos visto nos vídeos, vão ser um passo, obviamente, em termos de, acredito eu, que sejam um passo gigante em termos de qualidade gráfica, em termos de qualidade de imersão, em termos de qualidade, em qualidade de escala. E é isso que a gente vai ver, vamos testar, obviamente. Não será nesta primeira vaga de jogos, porque a primeira vaga de jogos é sempre um palpar de terrenos, e se calhar tenham algum cuidado naquilo que compram, no hype de alguns jogos, porque nas gerações anteriores aconteceu a mesma coisa. As primeiras vagas de jogos são sempre aqueles jogos ou portes, lá está diretos, que há bastantes, mas há alguns jogos experimentais, outros jogos a palpar a tecnologia, que estão longe de mostrar o potencial da consola e dessa geração. Enfim, isto era o que eu vos queria dizer neste nosso hobby, neste preço. Há sempre aqueles early adopters que compram jogos com o hype no dia 1, que podem fazer isso. Vocês não precisam de jogar os jogos no primeiro dia, e é cada vez mais, vemos cada vez mais os jogos saem num dia ao preço completo, e passado semanas, vá lá, meses, mas às vezes mesmo semanas, os jogos têm logo quebras de preços brutais, sobretudo se os jogos não forem, se não venderem bastante logo no dia de lançamento. Mas é isso, falem com a vossa carteira se vocês não estiverem satisfeitos com esta nova geração, respondam, mandem passear as fabricantes e as editoras de jogos. Mas é mesmo assim, o nosso divertimento tem um preço, nós é que temos que definir qual é o preço que queremos pagar por ele. Não podemos pagar jogos AAA, full price, não podemos entrar já nas novas consolas, nova geração. Há muita coisa que ainda vai ser lançada para a geração anterior. Ainda a Sony hoje veio anunciar que, malta, não queremos já afugentar o pessoal da PlayStation 4 para a 5. Ainda vai haver jogos como a nova aventura do Sackboy, que vai ser para a PlayStation 4. O novo Horizon, o Forbidden West, foi revelado hoje pela primeira vez que vai sair também para a PlayStation 4. Portanto, são boas notícias para quem não pensa ainda em migrar de uma consola para outra, no caso da PlayStation 4. A Microsoft também tem essa estratégia definida, que é nos próximos 2 anos manter as duas consolas a funcionar e não obrigar os jogadores a migrarem. Portanto, analisem as coisas com calma, vejam bem as reviews. Mais uma vez saliento o nosso trabalho, o meu trabalho aqui no canal, que é tentar-vos trazer o máximo de reviews de jogos, e vou tentar entrar, obviamente, na próxima geração com testes de jogos da PlayStation e da Xbox One, e obviamente de PC, para tentar ajudar de alguma forma nas minhas análises, que valem o que valem, valem a minha opinião, mas sempre focado, que é o que eu faço sempre, que é, se eu tivesse que comprar este jogo, mereceria a pena. E é esse o principal foco das minhas reviews, que é colocar-me sempre do lado de quem compra, porque eu também sou consumidor de jogos, eu sou fã de videojogos, e é isso que nos move, e é isso que me faz estar aqui, obviamente, a falar sobre a indústria e sobre as consolas e sobre os jogos e sobre o PC em geral. Portanto, é isso, malta. Digam nos comentários o que é que vocês acharam dos preços. Eu gostava muito de ouvir cada vez mais a vossa opinião, se acham que o preço das consolas é justo, se qual é que é a consola que vão comprar, agora que já temos o preço das duas consolas, e da Microsoft ou da Sony, qual das duas vão comprar? Com disco, digital,
já estão preparados para o digital ou não, e que jogos, já agora vocês estão mais entusiasmados com estes, estas bombinhas que ainda ontem foram reveladas, como o Final Fantasy XVI, como outros títulos que foram revelados e mostrados mais a fundo, que nos deixam aqui ficar com aquela urticáriazinha a pensar, nunca mais chega novembro. Enfim, obrigado por assistirem, digam então nos comentários o que vocês acharam, se gostaram deste vídeo e da minha opinião deixem um like, se ainda não se registaram no canal, se são novos, chegaram agora, inscrevam-se, que há sempre vídeos a chegar, mais ou menos vídeos por semana, mas pronto, aqui mantendo aqui um bom ritmo, e digam-me alguma coisa, ok, nos comentários. Obrigado por assistirem, vemos no próximo vídeo, um grande abraço.